Bom, galera, sim, é verdade, aconteceu isso realmente com o Boruto, e realmente ele tá muito mal mesmo, galera, e agora, a gente tá, mano, sério, muito preocupado com o que pode acontecer com ele, então, meu, se você quer que ele fique bem, que ele volte ativo, sabe, lutando pela vila, pra que ele ganhe do Kawaki, galera, deixa o seu like, porque assim você vai incentivar ele, vai animar ele, galera, cada vez mais e mais, e assim ele vai se recuperar mais rápido, galera, então, mano, você arrebenta o botão de gostei se você não quer que a série termine, porque, meu, sem morrer, a série acabou, galera, então, meu, deixa o seu like, porque assim ele vai ficar cada vez mais forte, ele vai ficar cada vez mais animado, pra voltar com tudo e derrotar o Kawaki, porque, mano, o Kawaki já fez coisas horríveis com todo mundo que a gente ama, né, galera? Então, meu, arrebenta o botão de gostei, se inscreve no canal, galera, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder mais nenhum episódio, beleza, galera? E, bom, saiu aí no canal hoje, galera, às 7 horas, um vídeo de 10 curiosidades sobre o Sasuke. Então, se você quiser ver, vai aí no canal e confere que ficou muito bacana, beleza, galera? Então, é isso aí. Fiquem com o vídeo agora e, mano, vamos continuar com a hashtag Força Boruto pra ele continuar vivo, galerinha. Esse chakra, ele não para de fluir em mim. Eu preciso de alguma alternativa, alguma coisa. Eu tô me sentindo cada vez mais fraco, cada vez mais fraco. Tô sentindo alguma coisa aqui. Cadê o tio Sasuke? Eu tô sentindo alguma coisa. Sasuke, esse chakra ele não para de fluir em mim, tio Sasuke! Boruto! Tio Boruto! Sasuke, tio Sasuke! Boruto! Boruto! Eu tenho que te ajudar. Esse chakra Eu não acredito. é algo muito poderoso! Boruto, a gente tem que fazer urgente. Eu não quero que você se alicime, tio Sasuke! Lógico que vamos! Não, tio Sasuke, parece que eu sou duas pessoas, não sei! Parece que quando o chakra me domina fica assim! Não sei, eu tô com A medo. gente vai selar isso aí agora. Mas você conseguiu alguma coisa pra me selar? Eu consegui. E Você ainda não mais que agora eu vai tenho uma. selar em mim. Você não vai selar ele. Eu precisava de mais poder e finalmente eu consegui mais poder. Você não vai selar. Eu vou conseguir sim selar agora. Tu sabes que é o chakra meio que falando por mim, tá tomando conta do meu corpo. Vai Eu logo. sei, vamos lá. Segura minha mão. O que eu tenho que Vai. fazer? Tá. Olhe para meus olhos dourados, vai. Tá, tô olhando, Isso. tô olhando. Isso. Vai. Isso. Isso, muito bem. Ah, droga, droga, ah, droga! Não deu certo! Não deu certo, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Eu falei que você não ia selar ele. Eu sou muito mais poderoso do que você imagina. Ainda mais com esse corpo desse garoto. Esse garoto é muito forte Sabe, mesmo. eu vou conseguir fazer isso! Não adianta! Tio Você não Sasuke. vai prevalecer, maldade! Tio Sasuke, esse Vem chakra. cá, Eu nunca vi vai uma lá. coisa tão maligna quanto isso. Vai, Meu segura Deus. de novo, vai! Tá. Olhe bem para meus olhos, vai! Tô olhando, tô olhando. Isso, muito bem! Tá dando certo, Tio Sasuke. Tá dando certo, tá dando certo. Muito bem. Meu Deus, eu tô de volta, meu Deus, não é possível. Olha, Eu voltei, não. Tio Sasuke, você conseguiu, agora eu tô sem esse chakra. Meu Deus, eu nunca fiquei tão Bom, já que aliviado. você é um paciente, isso aí eu tenho que te falar como é que eu fiz isso. O que você fez? Dentro do seu corpo tem um pequeno Shubakutensei, entendeu? E aí ele tá guardando lá dentro esse chakra maligno, entendeu? Ele sugou todo pra dentro de um. Tem uma pequena esfera dentro do seu corpo. Então quer dizer que. Eu não tenho mais chance desse chakra maligno vir em mim, né? Você fez certinho, né, tio Só Sasuke? não arranhe o muro, entendeu? E como que eu faço pra não arranhar esse muro? Não fica pensando nesse poder. Meu Deus do céu, mas se eu ficar muito irritado, acontecer alguma coisa, eu posso, tipo, libertar esse poder de volta? Sem querer, você pode libertar se você ficar rindo, pensando muito nesse muro, nessa barreira. Entendeu? Ai, meu Deus Então do você tem que céu. esquecer. Esqueça que existe isso dentro de você, entendeu? Como que eu vou esquecer de Sasuke? Se as pessoas, sei lá, o Kawaki sabe, ele vai ficar me lembrando, aqueles outros Suki sabem, eles vão ficar me lembrando, todo mundo sabe. Você só tem que esquecer disso, entendeu? Eu sei que eles vão te lembrar, mas você não pode ficar arranhando o muro, senão isso aí vai voltar ativo, entendeu? Ai, tá, eu entendi. Mas eu não lembro como que era a minha aparência, Sasuke, como que eu era? Só digo uma coisa. Você estava maligno, você estava perdendo a cabeça, você ia destruir tudo. Perdendo a cabeça? Claro que não, tio Sasuke!
Lógico que sim, você não viu o que você fez ontem? O que eu fiz? Você quase aniquilou toda essa dessa esse quarteirão inteiro. Mentira! Sim. Como? E de noite as pessoas escutam você falar palavras estranhas. Meu Deus do céu! Então eu tava fazendo coisa que eu realmente não queria fazer! Sim, isso mesmo. Não, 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 isso não é possível! Aquilo ali? É, aquilo lá você não lembra, né? Que você fez, né? Que aquilo ali? Que aconteceu na vila? Você não lembra disso? Meu Deus, foi o Kawaki, né? Foi o Kawaki que fez isso na vila, meu Deus Foi do céu! você e o Kawaki. Quê? Você e o Kawaki fizeram isso. Você não tá mais pensando nas pessoas, você tá pensando só em si mesmo. Tá falando que essa destruição da vila fui eu que fiz? Foi. Não, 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 não. Você tem que me prender, me prende, me prende. Já selei já o que tava fazendo isso. Agora relaxa, Boruto. Meu Deus do céu. Tá, mas você tem certeza que não vai acontecer mais nada, né? Certeza, certeza não tenho. Mas isso conta com você também. Você mesmo tem que se ajudar. Tá, entendi. Tá, eu vou consertar esse muro da vila hoje, tá? Porque Ah. já que eu quebrei, eu tenho que consertar, né? Meu Deus do céu. Muito bem. Tá, Boruto. meu pai não sabe disso tudo, né? O sabe? Infelizmente ele sabe. Você contou pro meu pai, tio Sasuke? Não contei nada, as pessoas que vão falando sobre vocês, vi. Tu acha que só eu tenho os olhos aqui nesse lugar? Quem mais sabe? A Sarah sabe? Não, pessoas aqui em volta que viu você fazendo essas coisas. Mas o Eu meu. falei para você não ficar voando. Naquele momento que você tava me possuindo, você ficava voando do nada por aí, ficava rindo. Mas rindo tipo, haha, assim? É, rindo. Entendeu? Ai, meu Deus do céu, os meus filhos sabem disso? Eu não contei pra eles. Eu falei que você tava brincando só. Ai, tá, menos mal, eles vão acreditar, eles são crianças. Mas tá, sei lá, já que você, meio que as pessoas te respeitam muito aqui no, na vila, fala pra elas que, sei lá, era alguma coisa, algum genjutsu, algum Eu vou falar. treinamento, pra elas não acharem que eu sou do mal, porque, sei lá, eu não sou do mal, era, não era minha culpa, tio Sasuke. Você acha que eu não sei o que é sentir isso? Você já passou por isso, né, na marca da maldição, né? Já. Então, Boruto, eu vou Oi. te deixar aqui por enquanto que eu vou lá falar algumas coisas pro Hokage, tá? Tá bom, e fala com as pessoas também, pra elas não acharem que eu sou do mal, por favor. Tá, relaxa, eu vou falar. Ai, tá. Ai, meu Deus do céu. Olha o que eu fiz na minha vila! Coisa que eu sempre lutei por ela! Olha o que eu fiz! Meu Deus do céu, eu nunca vou me perdoar por isso! Ai, tá, eu preciso começar a construir isso daqui de alguma forma. Olha o que eu fiz, não acredito que eu fiz isso na minha vila. Ai, meu Deus do céu, como que eu fui deixar um negócio tão estranho me dominar? Olha aquilo ali. Meu Deus, é você! Você que fez tudo isso comigo! Você que fez tudo isso comigo, Kawaki! Eu nunca vou te perdoar! Foi muito engraçado ver sua reação. Foi muito engraçado te ver louco. Foi muito engraçado. Eu Kawaki. finalmente fiz você perder a cabeça. Kawaki. Mas agora não tenho mais preocupação. Não tenho mais o fruto do poder em mim. Olha aqui. Eu sei que você não tem. Eu observei você, Observo. senhor Boruto. Você não observou nada, Kawaki. Você não sabe de nada. Posso saber o que é tão engraçado? O engraçado é que você não tem mais a fruta do poder, o poder em você. Mas as pessoas que estão atrás dela vão atrás de você ainda. O que você quer dizer com isso? Quer dizer que ainda os Otsugis vão atrás de você ou pelo que está dentro de você, não o que você é. Mas ela não tá mais em mim! Está dentro de você. Dentro. O que você quer dizer com isso? Que eu tô morto com isso? Que eles vão vir atrás de mim até me matar? Quer dizer que eu não preciso mais matar você. Mesmo que eu perca a guerra, você ainda vai morrer. Não, Kawaki, você volta aqui! Você volta aqui! Você Vem. não. Você vai perder a guerra com custe o que custar, Kawaki! Custe o que custar! Você vai perder a guerra! Eu posso até perder a guerra, mas ainda vou vencer. Isso que eu queria, te derrotar. Você não obedeceu nossas ordens. E eu nunca vou obedecer, Kawaki! Nunca mesmo! Nunca vou me juntar a vocês! P pode Você é tentar. um inútil. Você devia ter desde o começo te aceitado.
triste quando você era uma criança. Eu nunca aceitaria trabalhar com um lixo como você, com uma pessoa como você. Eu nunca aceitaria! Agora, dentro de você está a sua morte. Eu não vou morrer com isso, Kawaki! Olha só, o seu tio Sasuke, quem fez isso também? Para de zoar as pessoas que eu gosto, Kawaki! Eu vou voltar. Na verdade, não sei se eu volto, porque talvez você já esteja morto. Então quer dizer que tudo isso foi um plano do Kawaki? Desde o começo, os Otsugs é inimigo dele, ele fez eu comer aquela fruta do poder só pra eu virar o inimigo dos Otsugs, porque eles são muito mais fortes que os outros Otsugs. Então quer dizer que eles vão vir atrás de mim, porque eles nunca deixam uma fruta do poder pra trás. Ai, meu Deus do céu. Mas tá, eu tenho que estar preparado pra eles. De alguma forma, eu não posso contar isso pro tio Sasuke. Também não posso contar isso pra ninguém, senão eles vão ficar preocupados. Eu preciso achar uma maneira de derrotar esses Otsugs ou tirar esse fruto do poder de dentro de mim. Não é possível, deve ter alguma forma de tirar isso dentro de mim. Alguma forma. Então realmente, se eu perder pros Otsugs, eu vou estar morto.